Por menos Estado e mais liberdade. Nesse ângulo aí vai dar, Alexandre? Vai dar, não. É, tem que chegar mais um à direita. pouquinho. Aí, ó. É, mas, Aí, ó. Mais um piloto pouco. de avião. Isso aí, ó. Esse cara é bom mesmo, ah, bicho. Filmei. Ainda bem que ele é piloto de avião. Vai lá, Alexandre. Pode ir? Pode. Valeu. É,